Olá, eu sou fotógrafo parceiro do Quinto Andar. Vou mostrar este imóvel de dois dormitórios à venda na rua Adão Baiano, no bairro Cristo Redentor, em Porto Alegre. Um imóvel novo, recém-construído. Começando pela sala. Ao lado da sala fica a cozinha integrada, com churrasqueira. Área de serviço integrada na cozinha. Janelas amplas, bem iluminado. Corredor leva para suíte. O imóvel está à venda no site do Quinto Andar. O link está logo abaixo. Banheiro da suíte. Imóvel novo, recém-construído. Segundo dormitório, bem iluminado, com uma ampla janela. Banheiro social. Novamente a sala. Mais informações sobre o imóvel, clicar no link abaixo no site do Quinto Andar. Espero que tenha gostado. Obrigado.